A gente está vivendo a soma de todas as crises ambiental, social, econômica e todas elas estão se agravando muito em escala global. Diante de uma situação tão dura, de um, diante de uma sociedade tão dura, tão adoecida, o que eu mais tenho visto são as pessoas, e principalmente as pessoas que têm consciência, que têm sensibilidade para entender tudo que está de errado no mundo, adoecendo. Para muitas pessoas, esse foi o pior ano da vida delas desde que elas nasceram. E isso infelizmente é marca mesmo de uma mudança profunda na conjuntura do nosso país e é difícil mesmo assim. A vida me mostrou que quando alguém percebe as injustiças no mundo e não consegue agir de forma transformadora sobre ele, o caminho inevitável é o adoecimento. E a questão é que tem muita gente que gostaria de ter uma ação transformadora no mundo e tem muita gente que sabe que esse é o único caminho para ter uma perspectiva de futuro real que englobe toda a humanidade, toda a natureza. A questão é que tem pouca gente que consegue se inspirar, consegue se organizar e consegue apontar caminhos para a gente percorrer coletivamente mesmo, com a mão na massa, rumo a uma transformação social. Né? Essa série de vídeos é sobre isso e são os vídeos mais importantes que eu já fiz em toda a minha vida. Toda vez que vocês vieram me pedir para ter mais presença também na internet, para compartilhar todo o trabalho de formiguinha que a gente faz lá fora, que a gente encontrar as formas de conciliar o que a gente faz lá fora com uma interação aqui também no YouTube, no Instagram, no Facebook. Todas essas vezes eu topei pensando justamente que ia chegar o dia em que eu ia poder fazer essa série de vídeos e que eles iam poder cumprir um papel importante para um bocado de gente. Então eu vou te pedir que já curta esse primeiro vídeo, que siga o canal, marca o sininho ali para você receber os próximos vídeos também, manda no WhatsApp da família, compartilha com as pessoas que você conhece, que hoje estão numa jornada também e que querem, como eu, responder a seguinte pergunta: Como que nós vamos transformar o mundo? Eu sou Thiago Ávila e esse é o vídeo de hoje no Bem Vivendo. Para começar, vale a pena a gente refletir sobre essa tal dessa pergunta aí, porque sinceramente, transformar o mundo, um monte de gente diz que quer. Até o atual ocupante da cadeira presidencial no Brasil, por exemplo, hoje é um dia importante, eu quero passar o dia sem pronunciar o nome dele. Ele diz que quer transformar o Brasil, inclusive, e eu até acredito nisso, ele quer transformar, mas em qual direção? E o motivo de eu estar falando isso é para trazer esse primeiro ponto, que para a gente transformar o mundo, a gente precisa compreender que mundo que é esse, em qual direção que ele tá indo. A gente vive num mundo que explora, que oprime e que destrói a natureza. Essas relações moldam a nossa sociedade hoje e são fruto de uma construção histórica que vem lá de trás, mas que hoje vive em momentos decisivos. Quando eu falo numa sociedade que explora pessoas e animais, pensa, por exemplo, nas relações de produção e reprodução da vida. Olha para o Brasil. Cinco multibilionários têm mais renda e riqueza que 100 milhões de brasileiros, metade do nosso povo. Se a gente pegar o último relatório da Oxfam, no último ano, no mundo, só 26 super ricos acumularam mais renda e riqueza que 3,8 bilhões de pessoas. Metade da população mundial. Para e tenta imaginar o que são 3,8 bilhões de pessoas. Agora para e imagina o que são 26 multibilionários. Infelizmente, você vai ver que é muito mais fácil. Porque esse sistema já é tão normalizado na gente desde sempre, desde pequeno, que a gente acaba recebendo como natural coisas tão absurdas. Tem um vídeo muito massa da Rita Von Hunt sobre bilionários que eu vou deixar de recomendação aqui também. E essa desigualdade imensa e que só aumenta no mundo é fruto da exploração, e ela cobra um preço muito caro, principalmente para quem está na ponta desse sistema de justiça. Hoje Quase metade da humanidade mal passou a barreira da extrema pobreza e vive com pouco mais de 5 dólares por dia. Segundo a UNICEF, quase um bilhão de pessoas no mundo passa fome, e dessas, 100 mil pessoas diariamente morrem dessa fome. Então é injusto a gente dizer que a sociedade é que é ruim, que a humanidade é ruim, que explora, que é parte da natureza humana. Na verdade, a gente está falando de uma ínfima minoria de pessoas, menos de 1% concentrando toda a renda, a riqueza e o poder e mantendo a sociedade intensificando a situação de exploração que precisa acabar urgentemente. Só que ainda tem mais. A exploração sofrida pelas pessoas, ela muda de forma e se intensifica profundamente a partir de critérios de gênero, de raça, de sexualidade, de nacionalidade e vários outros critérios de opressão que também estão presentes na nossa sociedade. O patriarcado, o colonialismo e outras estruturas consolidam essas opressões que agravam para essas pessoas ainda mais a exploração sofridas por elas no sistema capitalista. Acabar com a exploração e não desconstruir todas essas estruturas inviabilizaria qualquer ideia de emancipação verdadeira e de justiça, porque ela só ia ser para algumas pessoas. Por isso que não tem atalho. Para acabar com a exploração é necessário também acabar com todas as opressões. E é por isso que não existe contradição nenhuma entre a luta para superar o capitalismo com a luta pelos direitos das mulheres, das pessoas negras, LGBTs, pessoas de outras etnias, pessoas de outros países e todos os demais setores que sofrem opressões na nossa sociedade. Está tudo conectado. E, inclusive os atuais donos do poder sabem muito bem dessa conexão. Agora, só acabar com a exploração e todas as opressões não basta, ainda assim. Se a gente está na missão de entender o mundo para transformar ele, ainda tem um terceiro fator que coloca a gente diante de uma situação ainda mais complexa e que demanda da gente um imenso senso de urgência que é a questão da destruição do planeta e da natureza. A ação humana na espoliação dos ecossistemas e na exploração dos animais a partir de uma concepção especista de supremacia sobre tudo que é vivo. Levou a gente a mudanças tão severas no planeta que cada vez mais a comunidade científica considera que nós estamos diante de uma nova era geológica na Terra, saindo do Holoceno e entrando no Antropoceno ou Capitaloceno e coloca uma série de limites planetários bem na nossa porta. E os riscos disso vão bem além de alguns inconvenientes ou de prejudicar nossa economia. Eu falo muito disso. O aquecimento global, a acidificação dos mares, a perda da biodiversidade, a quebra do ciclo do nitrogênio, do fósforo, a desestabilização no uso do solo, no ciclo da água e vários outros limites planetários, estão numa curva tão acentuada rumo ao colapso que os cientistas chamam essa etapa de a grande aceleração. E ela pode, literalmente, Levar a extinção da humanidade. Sobre isso, eu queria indicar também os vários vídeos do professor, cientista climático respeitado e amigo Alexandre Araújo Costa no canal O Que Você Faria Se Soubesse o Que Eu Sei. Além de alguns vídeos da Sabrina, minha companheira, constrói o canal Tese 11, sobre aquecimento global também, e tem vários outros. Tem um vídeo sobre a Amazônia, sobre petróleo aqui no canal. Enfim, material e informação, sinceramente, não falta. O problema é que falar. De extinção parece uma coisa tão distante, tão abstrata, a ponto que pouca gente se sensibiliza com isso. E mesmo muita gente que dedica sua vida a lutar contra a exploração, as opressões, tem dificuldade quando a gente fala sobre a destruição do planeta mesmo, porque elas pensam que é uma coisa muito distante da realidade, mas não é. Se a gente pega, por exemplo, o último relatório do IPCC que eu já citei em vários vídeos aqui, a gente consegue perceber o imenso efeito que já tem as mudanças climáticas sobre a população e sobre animais não humanos. E a gente consegue perceber também, principalmente que as pessoas mais atingidas são as mais pobres, no hemisfério mais pobre, nos países mais pobres e nos bairros mais pobres desse país. E é profundamente injusto perceber que, entre humanos, quem sofre mais são as periferias, nos cinturões de pobreza do mundo, na América Latina. Na África, no sul da Ásia, mesmo sendo essas as pessoas menos responsáveis pelas emissões de gás do efeito estufa, mesmo consumindo bem menos, são elas quem ficam sem casa nas enxurradas, nos alagamentos, nos deslizamentos. São quem ficam sem água primeiro na seca. São quem morrem nas ondas de frio nas cidades ou nas ondas de calor. Que são obrigadas economicamente a comer mais comida envenenada. Que sofrem mais com os grandes desastres. Que têm menos capacidade de se ajustar às mudanças, mesmo que o planeta vem demandando. Enfim, tem um vídeo muito massa que eu queria recomendar sobre isso também do. Igor Leone, que também é um irmão aí, uma dessas pessoas que está construindo com a mão na massa uma outra sociedade. E ele fala disso no seu canal, que é Coisas que você precisa saber sobre justiça ambiental. Esse episódio. Essa desigualdade na relação entre os efeitos da destruição da natureza por pessoas baseada em critérios de opressão e critérios econômicos, tanto na relação racializada entre as pessoas mais pobres num país, mas também na própria relação entre os países industrializados do centro do capitalismo. Com os países periféricos é o que a gente chama de racismo ambiental. E entender essa relação de interdependência e a necessidade de união das lutas é chave para o nosso tempo. Principalmente porque, numa época de individualismo, de fragmentação, tem muita gente que se dedica a causas importantes, mas que cai no equívoco de considerar que aquela sua luta específica é mais importante que todas as demais, colocando todo o resto enquanto secundário. Da forma que a gente vê, todas as lutas contra a exploração, contra as opressões e contra a destruição do planeta estão e precisam estar conectadas e acabar com esses três grandes males é a grande tarefa histórica que está diante da gente pensa na gravidade do cenário global ou a gente vence esses três obstáculos ou não tem saída para a maior parcela da humanidade para a natureza e é tão importante falar disso porque os principais painéis climáticos apontam para efeitos devastadores com o aquecimento global ultrapassando um grau e meio de elevação na temperatura da Terra. Todos apontam também que a população mais pobre e a natureza vão sofrer muito. Mas isso não basta para sensibilizar e mudar o caminho decidido pelas classes dirigentes no mundo. Ao contrário. Os donos do poder e do dinheiro intensificam as emissões, intensificam a exploração, as opressões e a destruição do planeta no geral. Que eles apostam no lucro a curto prazo e as saídas geniais deles que só vão servir, no fundo, para os 1% que conseguem escapar do desastre, mesmo que seja em outro planeta. Nenhum dos caminhos traçados pelos donos do poder e da riqueza hoje atende a população ou a natureza. Se a gente for pensar, o capitalismo já falhou como resposta para o grande desafio da nossa geração. O problema é que ele não vai simplesmente desaparecer e deixar a gente resolver os problemas que ele deixou. A gente precisa derrotar esse sistema, desafiar esse destino que está colocado para gente e construir uma nova alternativa que busque, como a Sabrina diz, tornar o capitalismo obsoleto. Eu sou uma formiguinha entre muitas outras que no Brasil e no mundo queremos construir uma grande transição para uma outra sociedade totalmente diferente dessa, que regenere o planeta, detenda a destruição dele e que transforme Todas as formas de produção e reprodução da vida, inclusive o que se produz, por quem se produz, para quem se produz, com qual objetivo se produz, com qual impacto, e que a gente garanta que cada passo da humanidade vai ser em profunda harmonia com a natureza e com os animais não humanos e que a busca pela felicidade genuína e abundância esteja sempre conectada à coletividade e à perspectiva de futuro, a busca, enfim, para uma sociedade do bem viver. Tem muito vídeo meu por aí falando de bem viver, então eu vou deixar alguns vídeos aqui na descrição também. Mas para a gente alcançar essa sociedade, mais importante é que o bem viver a gente só vai alcançar enquanto caminho a partir de uma revolução, que não é uma revolução qualquer. Ela precisa ser uma revolução que tem o ecossocialismo como horizonte estratégico. E ela precisa ser em escala global considerando todas as condições objetivas de cada lugar, mas que seja global e que conecte todas as experiências de um processo orgânico numa escala que a gente nunca viu até hoje. Essa é uma tarefa tão grandiosa e tão importante que buscar juntar pelo mundo mais formiguinhas como nós para construir as bases para esse futuro ecossocialista do bem-viver tem sido a missão de vida minha e de cada vez mais pessoas. E aqui no Brasil, com tudo que vem acontecendo no nosso país, essa missão é ainda mais crítica e ela passa por construir uma nova maioria social. As formas de fazer isso a gente tem que ser meado por aí, nas resistências cotidianas, nas construções de projetos de enraizamento e fortalecimento territorial, a partir de senso de comunidade e serviço social auto-organizado, que traga soluções concretas para problemas concretos, além de uma grande aliança entre no campo. Cidade e floresta, para constituir o potencial realizador mesmo de transformar a sociedade de verdade. Isso tem demandado da gente muita coragem, muita energia e muita mentalidade servidora também, porque é uma missão complexa e que demanda uma organização coletiva que tem um porte e um potencial realizador que a gente ainda não viu acontecer no Brasil. Só que é exatamente por esse motivo. Que a gente não para nunca de semear para que ela venha. Ao longo dos próximos dias, nessa série Transformar o Mundo, eu vou detalhar cada um desses aspectos de coisas que eu mencionei bem por alto aqui, ou coisas que eu nem falei, mas que tem sido feito, que resultados que a gente tem alcançado, que experiências históricas que agregam para essa nossa aposta coletiva de construção, como e por onde a gente vai se organizando, enfim, vocês pediram bastante e eu pretendo realmente compartilhar aqui tudo o que a gente faz. Isso porque é importante a gente parar com alguma frequência e sistematizar mais da prática que nutre a nossa teoria revolucionária, mas também porque todas as vezes que vocês me pedem, eu compartilho coisa aqui, é, várias pessoas também acabam sentindo chamado e vindo construir com a gente. É muito importante para nós essas chegadas de pessoas que são fundamentais, que vão construir com a mão na massa com a gente um amanhã diferente. Esse futuro ele é necessário, ele é urgente, e ele é possível também, se cada um e cada um de nós compreendermos que a gente está diante da grande batalha do nosso tempo. Nós estamos diante da nossa grande missão histórica. Para e pensa assim. Todas as futuras gerações vão olhar para a história e pensar o que a gente estava fazendo nesse exato momento que é crítico e é decisivo. E eu vivo dizendo que cada pessoa, por mais confusa ou perdida que possa sentir nesse momento, tem um poder imenso dentro de si. Só que esse poder, ele só consegue florescer a partir de um segredo. Esse segredo ele é a coletividade. Então, por isso, cada vídeo meu vai vir sempre acompanhado também de um chamado para ação coletiva. E ele só faz sentido para mim se for assim. Eu não me vejo com papel aqui de ficar dando opinião sobre tudo, ou me envolvendo em um monte de treta de alguns ambientes tóxicos da internet, nem nada disso. Assim. Eu posso até fazer vídeos de outras coisas e tal, mas eu estou tentando semear aqui. É, pontes entre esse processo aí, esse ambiente gigantesco de formulação virtual e uma atuação transformadora na prática também. Essa é a principal ponte que eu gostaria de fazer. Então, se você sentir esse chamado, se você faz uma reflexão semelhante sobre esse mundo que a gente vive, se você tem interesse em conhecer mais sobre as nossas ações, eu vou pedir para você curtir o vídeo, deixar uma mensagem aqui nos comentários do que, que você achou, o que, que você acha disso. Colocar para seguir o canal, marcar o sininho para receber os próximos vídeos também. E se você animar, compartilha com outras pessoas que são especiais para você, que você acredita que poderia agregar alguma coisa na vida delas, essa mensagem. Tem muita gente desesperançosa e é possível construir um caminho de transformação. E se você sentiu o chamado realmente com força de atuar, desde já, de forma coletiva, organizada, ou se você já conhece o trabalho que a gente faz e agora quer realmente colocar a mão na massa e construir fisicamente os nossos projetos de sonho com a gente, me manda uma mensagem direta no Instagram, eu vou botar o link aqui em algum lugar aqui de baixo e eu vou ter o maior prazer em te apresentar as iniciativas e como você pode somar com a gente. Você é fundamental para essa caminhada e pode ter certeza que a sua chegada e a sua vontade de colocar a mão na massa vai alegrar muito a gente nessa construção ecossocialista e do bem viver. Queria agradecer muito o tempo que você dedicou essa reflexão aqui comigo. Te agradeço também pelo carinho, pelas boas energias, pelo incentivo para ter mais presença aqui. E para quem está conhecendo pela primeira vez o canal, eu te dou boas-vindas ao Bem Vivendo. Vamos embora, galera. Vamos transformar esse mundo. Um grande abraço. Até a próxima. Um bom final de ano para cada um e cada um de vocês.